house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. Tá convidado aí, viu? O rapaz já ganhou o troféu aqui, já ganhou o prêmio. É que dá. Velho, meu ladianteiro aí, cadê o hotel? Tireza! Suspensão a ar, aro 20, zero a dianteira. Nem entrou ali o negócio, pessoal. Quem quer vir olhar aqui? Minha está bem, só não tá melhor que eu. Sabe qual a novidade que aconteceu? Ela não quis terminar pra ficar muito louca de bebida na balada com as amigas? Eu tô suado, só tô curtindo a vida. Presente, as novinhas ali se colocou nesse jogo pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam, vem com o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem desce o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem desce o bumbum, vai com o bumbum, vem com o bumbum tam tam tam. It's all about love. It's all about house music. It's all about love.